Eu tive dúvidas das preferências pessoais, político-ideológicas, dos membros do Foro de São Paulo em relação aos palestinos e dos grupos terroristas que os apoiam, em detrimento direto a Israel. Nisso está incluído um dos fundadores do Foro, o atual presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Já é uma afronta, senhor presidente, alguém com um posicionamento político-ideológico como esse. Agora, expressar isso na condição de presidente da República Federativa do Brasil, e pior, em âmbito internacional, seria impensável. É digno de nosso mais profundo e veemente repúdio. Essa comparação, ela é não apenas inapropriada, mas profundamente ofensiva, desrespeitosa para com as vítimas do Holocausto e suas famílias. O Holocausto foi um dos piores capítulos, dos mais sombrios, dos mais dolorosos da história da humanidade, onde milhões lembrar, de pessoas, incluindo América 6 do Sul, milhões de judeus, foram nazistas, depois e assassinados mundial segundo guerra. Regime nazista. Talvez não apenas o embaixador do Brasil em Israel, mas o próprio presidente Lula tenha que ser levado a um museu do Holocausto. Sinônimo por comunista. Não de Jerusalém, significa o Museu do Holocausto de Berlim, octopus, na Alemanha. Lula means octopus. Aproveitar e levá-lo aos diversos campos de concentração, tanto na Alemanha quanto na Polônia. O horror do Holocausto. Talvez assim ele consiga entender, talvez assim ele consiga sentir, ainda hoje, porque é isso que acontece com quem vai. O passar do tempo não tira a gravidade, não tira a reprovação, não tira esse sentimento de tristeza e dor dentro de cada um daqueles que visitam esses lugares. Repito, talvez esteja na hora do presidente Lula visitar esses diversos locais. Museu do Holocausto, campos de concentração, para que entenda, caso ele consiga, para que entenda, caso ele consiga, o horror do Holocausto e a gravidade de suas declarações, não apenas em relação aos judeus, porque esse é um discurso que agride, repito, de maneira mais intensa, de maneira mais cruel, o povo judeu, mas esse é um discurso que ofende toda a humanidade. Ao fazer uma analogia entre os conflitos em Gaza e o Holocausto, Lula demonstra uma ignorância chocante sobre a gravidade e a magnitude do genocídio perpetrado pelos nazistas. Além disso, essa comparação desconsidera completamente o contexto político e histórico dos conflitos no Oriente Médio, que são complexos e multifacetados. É uma vergonha. É um vexame internacional. Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form.
Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? Where do you live? Plural form. Onde vocês moram? Onde vocês moram? No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos.
No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. No, com os nossos amigos. Não, com os nossos amigos. No, with our friends. If you are ready to learn some real-life Brazilian Portuguese, I invite you to join me because today we are looking at the language used in a short clip from Malhação, a popular Brazilian TV series. Olá, pessoal! We have been doing this TV series language breakdown for some time now, and it looks like most of you like it. I greatly appreciate all the feedback received. Before we start today's episode analysis, let me provide you some context. In the previous episode, Cristiana discovers that Bernardo is covering the cost of her physiotherapy sessions, and this revelation doesn't sit well with him. The two talk about the matter and eventually reach an agreement. Bernardo will lend the money to Cris, and she commits to repaying him once she wins the skating championship. Huh. By the way, do you remember that Bernardo was taking guitar lessons with Antonio, Cristiana's father? Well, not only does he continue his lessons, but his playing improves to the point where he is invited to perform with Luan Santana, a famous Brazilian singer. And his performance, Bernardo's performance, surprises everyone, especially the girls at school. The following day, Bernardo becomes the talk of the town among the girls. Why the sudden buzz? Let's watch Bernardo talk to his family about his performance and find out what the girls were talking about. Hoje, no colégio, tava o maior tititi entre as meninas. É? Por quê? Estavam todas querendo saber pra quem o B cantou aquela música no show do Luan Santana. Ah, é, Bernardo? Você cantou alguma música assim pra uma menina especial, isso? Pô, pai, claro que não. Olha pra minha cara de quem faz isso, pô. Já, não já. Era o que estavam dizendo. Me falaram que o Bernardo ficou a música toda olhando pra uma certa garota lá da plateia. E quem é essa certa garota? Isso eu não sei. Vocês não me deixaram ir pro show? Pai, conta pra gente. Conta aí pra gente quem é a menina. É, pai, eu tenho fãs pra caramba, né? Eu cantei olhando pra todo mundo, pra todas as minhas fãs, entendeu? Por isso que tava rolando todo esse tititi. É, meu filho, que eu gosto de você, essa tremenda humildade. Muito obrigado, meu pai. Let's begin. Bernardo's sister, Clarinha, tells her parents that today at school, there was such a buzz among the girls. Hoje, no colégio, tava o maior tititi entre as meninas. Hoje, no colégio, tava o maior tititi entre as meninas. Tava is the reduction of estava. You'll see many reductions in today's episode. Ti-ti-ti, buzz, is highly colloquial, huh? Hoje, no colégio, tava maior ti-ti-ti entre as meninas. Her mother wants to know why.
É? Por quê? In Brazilian Portuguese, it's common to say é, meaning really, yeah? Both in questions and answers. É? É, like really? Really? É? So, some alternatives to é in this case are sério? Verdade? É? Then she continues. Why? Por quê? Por quê? By the way, Portuguese has four different porquês. In the spoken language, it's indifferent to know which porquê should be used because all of them have the same pronunciation. But when writing, things are different. That's why I recommend you watch the lesson. Below is the link to it. All the four porquês. Well, Clarinha says that all girls were wondering to whom Bernardo sang that song at Luan Santana's concert. Estavam todas querendo saber para quem o B cantou aquela música no show do Luan Santana. She shortens estavam to estavam and para to pra. Estavam todas querendo saber para quem o B cantou aquela música no show do Luan Santana. In Brazilian Portuguese, the word música means both music and song. So, if you want to say, I like Brazilian music, say, eu gosto de música brasileira. I like this song. Eu gosto desta música. There is the word canção, which also means song, but música is way more common. Gosto desta canção, ok. Gosto desta música, way more common. Ah, and in Brazilian Portuguese, we use the word show to refer to concerts in general. If it's a classical concert, though, we use the word concerto. Huh? So, estavam todas querendo saber para quem o B cantou aquela música, that song, no show do Luan Santana. Bernardo's father asks if the boy sang a song to, like, a special girl. Ah, é, Bernardo. É is used again here, meaning really. Oh, really, Bernardo. Yeah? Did you sing a song, like, to a special girl? Is that it? Você cantou alguma música assim para uma menina especial? É isso? You'll notice that Bernardo's father doesn't say para uma. He links para and uma and says pruma. Pruma. So this is something that happens in the spoken language. Don't go, you know, like writing pruma, no. Only in the spoken language you can link. Para uma, pruma. Hmm? Você cantou alguma música assim para uma menina especial? É isso? Assim, here is just a filler, you know, similar to, like, you know. Bernardo says, pô, pai. Pô is the shortened version of poxa. Yes, they are interjections that convey disappointment, something like, oh, come on, poxa pai, pô pai. É claro que não, of course not, é claro que não. And he continues, olha pra minha cara de quem faz isso. Here what he means is like, look at my face, look at me. Do I look like someone who does that? Olha pra minha cara de quem faz isso. Pô, again showing some disappointment. Olha pra minha cara de quem faz isso. Pô, viajaram. Viajaram. If you translate viajaram literally, well, you traveled. But no one has actually traveled in the story, huh? Viajar, in this case, is part of a slang phrase that is
viajar na maionese. It literally means to travel in the mayonnaise. Mayonnaise, mayo. Which means to say nonsense, to live in la-la land. Yeah? Viajaram, yeah? You can say the complete phrase, viajaram na maionese. Or simply, viajaram. Clarinha continues. That's not what they were saying. Não era o que estavam dizendo. Não era o que estavam dizendo. Me falaram que o Bernardo ficou a música toda olhando para uma certa garota lá da plateia. Yeah, so they told me that Bernardo spent the entire song looking at a certain girl in the audience. Clarinha also links para and uma, pruma. Yeah? By the way, in Portuguese, it's considered grammatically incorrect to start a sentence or a question with object pronouns. She should have said, falaram-me. Yeah? So this is grammatically correct, falaram-me. But in spoken Brazilian Portuguese, it's very common to place the object pronoun before the main verb, even when starting a question, a sentence. Me falaram que o Bernardo ficou a música toda olhando para uma certa garota lá da plateia. Her mother asks who that girl was. E quem é essa certa garota? E quem é essa certa garota? Watch the first part of the clip, then we'll see who the girl was. Hoje no colégio tava o maior tititi entre as meninas. É? Por quê? Estavam todas querendo saber pra quem o B cantou aquela música no show do Luan Santana. Ah, é, Bernardo? Você cantou alguma música assim pra uma menina especial? Isso. Pô, pai, claro que não. Olha pra minha cara de quem faz isso, pô. Já, não já. Era o que estavam dizendo. Me falaram que o Bernardo ficou a música toda olhando pra uma certa garota lá da plateia. E quem é essa certa garota? Isso eu não sei. Vocês não me deixaram ir pro show? Pai, conta pra gente. Conta aí pra gente quem é a menina. Pai, eu tenho fãs pra caramba, né? Eu cantei olhando pra todo mundo, pra todas as minhas fãs, entendeu? Por isso que tava rolando todo esse tititi. É, meu filho, que eu gosto de você, essa tremenda humildade. Muito obrigado, meu pai. Unfortunately, Clarinha doesn't know who the girl was because her parents didn't let her go to the concert. Isso eu não sei. I don't know that. That I don't know. Isso eu não sei. Vocês não me deixaram ir pro show. Yes, you didn't let me go to the concert. And she links para o pro. Hmm? Vocês não me deixaram ir pro show. Now everyone is curious. Bernardo's father asks him to tell them who the girl was. Vai, go ahead. Conta pra gente. Tell us. Tell us who the girl is. Vai, conta pra gente. Conta aí pra gente quem é a menina. Bernardo's father uses the word aí to emphasize that he's eager to know who the girl is and that he wants the information to be provided as quickly as possible. Conta aí. Come on, conta aí. Vai, conta pra gente. Conta aí pra gente quem é a menina. Bernard says that he has a lot of fans. É, pai, eu tenho fãs pra caramba, né? Pra caramba is slang for a lot. É, pai, eu tenho fãs pra caramba, né? Né, often added at the end of a statement in order to seek agreement, não é? Né. Eu cantei olhando pra todo mundo, pra todas as minhas fãs, entendeu? Yeah? I sang looking at everyone, at all my fans. Got it? Eu cantei olhando pra todo mundo, pra
todas as minhas fãs, entendeu? Por isso, that's why, por isso que tava rolando todo esse ti-ti-ti. That's why all that buzz was going on. Por isso que tava rolando todo esse ti-ti-ti. Then his father ironically says, "You know, my son, what I like about you is that tremendous humility, you know?" É, meu filho, o que eu gosto de você é essa tremenda humildade, sabe? É, meu filho, o que eu gosto de você é essa tremenda humildade. Bernardo thanks him. Muito obrigado, meu pai. Muito obrigado, meu pai. Let's watch the entire clip. Pay attention to the reductions and linkings used. Hoje, no colégio, tava o maior tititi entre as meninas. É? Por quê? Estavam todas querendo saber pra quem o B cantou aquela música no show do Luan Santana. Ah, é, Nena? Você cantou alguma música, assim, pra uma menina especial? Isso. Pô, pai, claro que não. Olha pra minha cara de quem faz isso, pô. Já, não já. Era o que estavam dizendo. Me falaram que o Bernardo ficou a música toda olhando pra uma certa garota lá da plateia. E quem é essa certa garota? Isso eu não sei. Vocês não me deixaram ir pro show? Pai, conta pra gente. Conta aí pra gente quem é a menina. É, pai, eu tenho fãs pra caramba, né? Eu cantei olhando pra todo mundo, pra todas as minhas fãs, entendeu? Por isso que tava rolando todo esse tititi. É, meu filho, que eu gosto de você, essa tremenda humildade. Muito obrigado, meu pai. Who did Bernardo sing the song to? Any guesses? By the way, if you want to learn a little bit more about reductions and linking sounds in Brazilian Portuguese, watch that video, and as you watch it, practice the words and sentences presented. It's important that you speak them out loud. Thanks for watching another lesson. See you next time. Até a próxima. Tchau.